Olá pessoal, uma boa noite ou boa tarde ainda, né? Pessoal, olha só, Peraí, deixa eu focar. a nossa Tokutsu Framio. Reza a lenda aí que quem me deu também, e eu vejo as pessoas comentando, né, que a Tokus tem que fazer muito frio para poder framear, né? Não sei se isso é verídico, né? Mas, por incrível que pareça, essa noite foi daquele jeito, né, pessoal? Vocês podem notar que as outras aqui abriu normal, né? Deu uma leve, sabe? Quase que deu uma frameadinha aqui, mas, pessoal, e vai framear as outras três flores, sabe? E realmente, pessoal, essa noite fez frio pra caramba. A temperatura caiu muito. E lembrando, pessoal, quem me deu também, né, foi um presente do seu Leôncio. É um colecionador de Catanduva que já Faleceu. faleceu, né, infelizmente, né? Faz muita falta. E na época ele me deu de presente essa plantinha. Ela foi plantada aqui, os primeiros bulbinhos dela, pessoal. Olha, todos esses anos esperando pra essa planta framear. E por incrível que pareça, frameou, gente. É uma planta muito especial aqui da nossa coleção. E mais ainda agora. Que espetáculo! Nove flores, pessoal. Ela deu flor aqui, aqui. Deu alguma floração aqui para trás, aqui no, numa folha aqui, ó. Veio direto na folha a flor. Tá precisando ser replantada. Tem mais um cuidado especial agora com ela. Passando a floração, nós vamos estar replantando ela, cortando, pondo um toquinho um pouco melhor. Vocês vão acompanhar o passo a passo também. Olha, surreal, hein, gente? Dá uma focada aqui, meu amor. Aí, pessoal, Cateia Valkeriana Pramia Tokutsu. Uma planta muito famosa e agora resolveu dar o ar da graça. Beleza? Tchau, obrigado. Pessoal, não esqueçam, nós temos um canal no YouTube. Quem puder se inscrever, compartilhar, dar like, Ajudar na ajudar na divulgação. divulgação. Se inscrever ali, sabe? Vai ajudar muito, hein? Tchau, obrigado.